sou um cara muito tranquilo, muito acessível, que gosta de estar com a família, com os amigos, mas também é uma pessoa que gosta muito de desafios. Eu acho que a gente precisa estar sempre se renovando e buscando algumas novas ideias e novos desafios na nossa vida. Eu acho que é isso que faz a vida ter sentido. E quando eu estou num projeto, gosto de dedicar totalmente aquele projeto, com muita ousadia, com muita garra e determinação, para que a gente possa chegar ao objetivo final.